the moment I wake up, before I put on my makeup, I say a little prayer, I say a little prayer for you. I'll comb in my hair now, and wondering what dress to wear now. I say a little prayer, I say a little prayer for you.
Obrigada. E o público do Brasil pode sentir, pelo nível de exigência, pelo nível de exigência da Dione, se o David Etchieri não tivesse tanto talento, não estariam cantando com ela. A Dione não tem essa questão só de família, de coração. Se não tivesse esses dois, esse talento, que os músicos estão impressionados, eles não estariam no show. Então imagine o show completo da família Warwick, que espetáculo que você vai ver.